Oi meninas, tudo bem com vocês? Meninas, nessa videoaula eu trouxe para vocês uma saída de praia, tá? Aí eu fiz com esse ponto aqui, não é criação minha, tá? Eu vi uma foto no Google, aí eu resolvi tirar, não tem gráfico, não tem nada, eu fiz no olhômetro mesmo, tá? Então eu resolvi ensinar para vocês, achei o ponto muito bonito, então eu resolvi ensinar. Na verdade, a foto real que eu vi, ela é longa, tá? Mas eu fiz essa daqui mais curtinha, um pouco abaixo do joelho. E eu espero que vocês gostem da aula. Para fazer essa saída de praia, eu utilizei a Camila Fashion, eu já até trabalhei com ela em outro vídeo. A cor dela é 00385 e a tex dela é 300, tá? Então, vou ter que fazer duas partes, que é a parte da frente e a parte das costas, tá? Então, vou estar ensinando para vocês. No decorrer do vídeo, eu vou explicando direitinho, tá? Então, eu utilizei três novelos desse daqui, do Camila Fashion, precisei para fazer. Se vocês quiserem fazer uma longa, vocês compram uns quatro novelos, tá? Pra estar fazendo ela mais comprida, fica bem bonita também. Então, é isso. Espero que vocês gostem da aula. Vamos ao nosso passo a passo. Então, meninas, para dar início à nossa saída de praia, eu fiz aqui 129 correntinhas, tá? E mais três para virar, tá bom? Então, já fiz as minhas 129, fiz três correntinhas para virar. Então, agora vou dar o início ao nosso ponto. Vou dar uma laçada, vou pular, contando da agulha, vou contar uma, duas, três, quatro. No quinta correntinha, eu faço um ponto alto. Então, fiquei aqui com esse, contando com essa correntinha que eu fiz, já fiquei com dois pontos altos. Vou fazer uma, duas, vou pular um de base e vou fazer aqui, ó, outro ponto alto. Na outra correntinha, ó, sem dar espaço algum, eu vou fazer mais dois pontos altos. Então, fiquei com dois pontos altos, duas correntinhas, pulando um de base e mais dois pontos altos. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou pular seis de base. Então, vou pular uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, na sétima, eu vou fazer um ponto alto. Vou repetir o que eu fiz no começo. Que são esses pontos aqui, ó. Um ponto alto em cada ponto alto de base. Duas correntes. Vou pular um de base, vou na próxima correntinha. Faço mais dois pontos altos. Novamente, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou pular seis de base. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima correntinha, um ponto alto. Então, vou fazer a mesma coisa. Então, pra fazer o começo da saída, lembrando que eu estou fazendo o tamanho M, tá, meninas? Então, eu vou precisar de 12 motivos desse daqui, tá? No finalzinho da carreira, eu tenho que terminar com esse motivo. Então, eu vou fazer os meus 12 motivos com 7 correntinhas, né? Para separar e pulando 6 de base no sétimo, fazendo um ponto alto, tá? Então, eu vou fazer os meus aqui e já volto. Cheguei ao final da minha carreira. Lembra que eu falei que a gente tem que terminar com aquele lequezinho, ó, que eu fiz. Dois pontos altos, duas correntinhas, pulando de base, mais dois pontos altos. Então, finalizei a minha carreira. Então, olha só como ficou. Então, são 12 pontos desse daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 motivos desse daqui, tá bom? Então, agora eu vou virar o meu trabalho. É um pontinho bem fácil, mas fica muito bonito, olha. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, tá? Dentro desse espaço da correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Então, fiquei com dois pontos altos mesmo que eu fiz no começo da carreira. Vou fazer duas correntinhas. Agora, dentro desse espaço, do mesmo espaço, vou fazer dois pontos altos. Então, minha carreira ficou assim, ó. Agora, vou fazer uma correntinha, vou dar uma laçada. Vou vir dentro dessa correntinha, vou fazer a mesma coisa, ó. Dois pontos altos, uma, duas correntes. Deixa eu botar a linha aqui, vamos lá. E mais dois pontos altos. Então, vai ser isso aqui por toda a carreira, ó. Uma correntinha. Agora, eu vou vir dentro do lequezinho, ó. Vou fazer outro leque. Dois pontos altos, uma, duas. No mesmo espaço, mais dois pontos altos. Mais uma vez, ó, uma correntinha. Vou vir no espaço de corrente, vou fazer esse lequinho que eu tô fazendo, ó. Dois pontos altos, duas correntes,
dois pontos altos. Uma correntinha para separar. Agora, dentro do leque, vamos fazer a mesma coisa. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, vou fazer isso aqui até o final da minha carreira. Pronto, menino, cheguei ao final da minha carreira. Fiz aquele lequinho, agora eu vou fazer aqui dentro, ó. Fiz uma correntinha. Vou vir aqui dentro desse espaço, vou fazer dois pontos altos. Agora, duas correntinhas para separar. No mesmo espaço, eu faço um ponto alto. Vou pular esse aqui de base, vou no segundo, em cima do ponto e faço um ponto alto. Tá? Para poder o cantinho ficar bem retinho. Vou virar meu trabalho. Aí, minha carreira ficou assim, ó. Então, agora eu vou virar. Vou fazer uma, duas, três, sempre três correntinhas para virar. Vou vir dentro desse espaço, vou fazer um ponto alto. Uma, duas correntes, agora dentro do mesmo espaço, eu vou fazer dois pontos altos. Então, eu tô seguindo a minha carreira. Então, vou fazer uma correntinha, desculpa, agora vamos fazer duas, três, quatro correntes. Agora aqui serão quatro correntinhas pra gente vir aqui no meio do leque, ó. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou vir aqui no leque e vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou fazer isso aqui toda a minha carreira, ó. Novamente. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui nesse leque do meio, faço um ponto baixo. Então, olha como vai ficar a minha carreira. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou vir nesse leque. Faço dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou fazer mais uma vez, ó. Uma, duas, três, quatro correntes. Pulo esse espaço, venho aqui dentro, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou fazer a mesma coisa, ó. Então, meninas, nessa carreira, eu vou fazer duas carreiras dessa daqui, tá? Sendo que quando eu passar com o ponto baixo, eu vou fazer quatro correntes, vou prender em cima desse ponto baixo, tá? Acho que dá pra vocês fazerem. Então, a gente vai virar o trabalho, aí a gente vai fazer esse leque que eu fiz, aí vamos vir aqui, só que eu vou prender no meio desse ponto baixo, tá bom? Então, eu vou fazer as minhas, vou terminar essa carreira, aqui, ó. Quatro correntinhas. Aí eu volto e mostro pra vocês. Aí a gente vai repetir. Só vai prender o ponto baixo aqui, em cima do ponto baixo. Já volto. Resolvi finalizar a carreira junto com vocês, meninas, pra vocês não ficarem com dúvidas. Embora que o ponto seja simples, mas pode deixar alguma dúvida aí, não é legal. Então, vamos lá. Vou finalizar a minha carreira, né? Fiz aqueles quatro pontos, ponto baixo. Agora, eu vou finalizar aqui, ó. Vou vir aqui nesse lequinho e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou vir aqui no finalzinho, ó. Faço dois pontos altos. Uma, duas. Faço um ponto alto aqui dentro. E o outro, eu pulo esse ponto de base, vou na correntinha, ó. Faço um ponto alto. Tá? Então, olha como ficou a minha carreira. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Ó, minha carreira ficou assim, ó. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Sempre três correntinhas para virar. Então, vamos lá. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui dentro desse espaço, faço um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Faço dois pontos altos dentro desse mesmo espaço. Então, agora a gente vai repetir o que eu falei, ó. A gente vai repetir. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos vir aqui, ó. No meio do ponto baixo e vou fazer um ponto baixo. Novamente. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou vir aqui nesse lequinho, ó. Vou fazer. Vou repetir a mesma coisa, ó. Duas correntinhas, dois pontos altos. E mais dois pontos altos. Então, a minha carreira vai ficar assim até o finalzinho. Deixa eu fazer mais uma. Uma, duas, três, quatro correntes. Vamos vir aqui em cima do ponto baixo, faço um ponto baixo. Então, eu prendi. Uma, duas, três, quatro correntes. Vou vir aqui, ó. Vou fazer o lequinho normal. Então, vou fazer isso aqui até o final da minha carreira.
Então, vou terminar o meu aqui. Então, meninos, olha, finalizei a minha carreira, fazendo aqueles dois. Passei aqui pelos pontos baixos, ó, prendi ponto baixo em cima de ponto baixo, quatro correntes, fiz duas, dois pontos altos, duas correntinhas, um ponto alto dentro, dei uma laçada e peguei aqui, ó, pulei esse primeiro, fiz no último ponto aqui pra ficar retinho, lembra? Nós estamos fazendo desde o começo da carreira. Então, olha como ficou a minha carreira. Então, agora, nós vamos virar o trabalho. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou dentro do espaço, faço o meu lequinho normal. Agora, para chegar nesse leque, nós vamos pular esse espaço, nós vamos ter que fazer nove correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Vou dar uma laçada, vou vir aqui dentro desse lequinho e vou fazer um leque. Duas correntinhas para separar no mesmo espaço, dois pontos altos. Próximo, mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou vir aqui no lequinho, vou fazer um outro leque. Então, eu vou fazer isso aqui até o final da minha carreira. Sempre fazendo nove correntes e faz um leque. Faz as nove correntinhas até o final da carreira. Pronto, meninos, aqui eu vou finalizar minha carreira, ó. Fiz os meus lequinhos, ó, com as sete correntes, as nove correntes. Então, agora aqui dentro, ó, faço dois pontos altos, duas correntinhas, um ponto alto aqui dentro, dou uma laçada, pulo esse de base, vou aqui nessa correntinha, ó, faço um ponto alto. Olha como tá ficando retinho. Então, agora eu vou virar o meu trabalho. Olha como ficou a carreira. Isso aqui dá um detalhe bem bonito na saída, ó, vai ficando com esses vazadinhos aqui, ó. Fica bem lindo. Então, agora vamos fazer uma, duas, três correntinhas para virar. Vamos fazer um ponto alto aqui dentro. Uma, duas correntes e dois pontos altos aqui dentro. Então, fiz o meu lequinho. Então, agora a gente vai fazer essa carreira, tá? Já tô começando a repetir para começar a fazer a próxima. Então, agora é só repetir. Vou fazer com vocês essa daqui. Aí, depois a gente vai fazer, depois desse lequinho, ó, tá vendo? Vou fazer com vocês, vou mostrar. Aí, depois a gente vai fazer essas duas carreiras aqui, ó, com essas quatro correntes e os pontos baixos. Aí, novamente, faz a alça de correntes. Deixa eu fazer com vocês, pra vocês verem a segunda carreira, como que fica. Então, agora eu vou fazer uma correntinha. Vou vir nesse espaço aqui das nove correntes. Ó, e vou fazer um leque dentro desse espaço. Então, ó, lembrando que a gente tá fazendo essa carreira, tá? Duas correntinhas e dois pontos altos aqui dentro. Agora, uma corrente para separar, vem aqui em cima desse leque e faço outro leque. Duas correntinhas. Novamente, uma correntinha dentro desse espaço só de correntes. E eu vou fazer outro leque. Então, vou fazer isso aqui por toda a minha carreira. Até chegar ali no finalzinho da carreira. Tá escapando aqui a linha. Tá vendo, ó? Então, a gente tá fazendo essa carreira aqui, ó. Segunda carreira. Então, a gente vai começar a repetir os motivos. Então, vou terminar essa daqui. Aí, a gente, depois, na próxima, a gente vai fazer esse aqui, ó, do lequinho. Quatro correntes, depois que terminar esse, ó. Então, vou dar um começo nela. Aí, vou só explicar pra vocês, vou mostrar a peça pronta. Tá bom? Tô finalizando aqui a minha carreira. Olha como que ficou. Então, assim que ficou a minha carreira. Então, agora eu vou virar. Agora, a gente vai fazer, meninas, essas alcinhas de correntes com os pontos baixos que eu falei, ó. Então, vamos lá. Então, agora aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou fazer o meu leque, um ponto alto dentro, duas correntes, dois pontos altos. Agora, vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos vir aqui, ó, no leque, faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Então, a gente tá repetindo a primeira carreira, ó, que nós fizemos. Vamos repetir, agora eu vou fazer o segundo motivo. Então, aqui eu faço o leque normal. Tá vendo, ó? A gente tá repetindo, ó.
Aí depois que fizer a outra carreira, que a gente vai repetir, lembra? São duas carreiras de pontos desse ponto baixo, um em cima do outro. O outro a gente vai pegar em cima aqui, ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer as 9 correntes e vai começar tudo de novo. Uma, duas, três, quatro. Vou passar aqui pelos legs normais, ó. Uma, duas. Faz o leque. Então, vou fazer as minhas duas carreiras, tá? Vou terminar aqui a carreira. Aí, quando for fazer essa aqui de 9, ó, aí eu volto com vocês. Lembra que a gente vai fazer duas. Agora, a próxima, a gente vai fazer quatro correntinhas e prender em cima do ponto baixo. Pronto, meus amores. Finalizei aqui a minha carreira. Eu falei com vocês, olha como que ela ficou igual a parte de baixo. Então, agora eu vou virar o meu trabalho. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou fazer o leque. Agora, a gente vai fazer aquelas 9 correntinhas, lembra? Que essas correntes daqui, ó. Então, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntes. Vou fazer o leque aqui, ó, em cima, dentro desse leque. E a gente vai fazer tudo novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Vamos passando pelos legs. Então, a gente vai fazer isso aqui até o final da nossa carreira. E depois é só repetir esses motivos, tá? Agora eu vou voltar, vou mostrar pra vocês. Aí vai fazer. Aí depois eu vou fazer esse leque. Lembra? Depois esses aqui com os pontos baixos. E vai repetir. E ela vai ficando com esses vazadinhos, tá vendo? Então isso aqui, ó, é uma carreira, tá? Cada carreira vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco motivos, tá? Pra dar uma carreira. Então agora. Vou voltar, vou mostrar a peça pronta para falar alturas, quantos motivos teremos que fazer para fazer a altura, tá bom? Já volto. Então, meninas, essa aqui é a minha peça pronta. Aqui eu já dei o acabamento, que eu vou explicar, já vou explicar para vocês para fazer esse acabamento aqui, tá? Olha só, então nós começamos aqui, então já fiz esse motivo, passamos para esse aqui, tá? Deixa eu mostrar o detalhe. Olha só. Lembra que eu falei, ó, são um, dois, três, quatro, cinco. Então, a cada cinco motivos, a gente faz uma carreira, tá? Então, na minha altura aqui, pra mim, foi um pouco abaixo do joelho. Deixa eu ver quantos motivos eu fiz. Eu vou contar dentro desses vazadinhos, tá bom? Contando com esse primeiro aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 vazados desse daqui, tá? Então, eu tô contando assim, a gente vai contar nessas carreirinhas, certo? Então, vamos ver quantos motivos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 motivos, tá bom? Pode contar pelos vazadinhos, pode contar pelos motivos, pra vocês se basearem na altura que vocês querem. Depois eu vou deixar a medida certinha, tá? Em medidas e centímetros para vocês saberem também. Então, meninos, agora um detalhe. Essa saída a gente vai emendar, que nós começamos aqui, tá? Então agora a gente vai fazer o seguinte: são feitas carreira de ida e volta, a gente vai virar e a emenda vai ser feita aqui, tá? Então essa tava na parte de baixo, tá? Agora olha o bico dela que é onde a gente vai terminar. Ah, desculpa, eu tenho que mostrar pra vocês como vocês vão terminar. Pera aí. Olha só, vocês vão terminar com essas carreiras aqui, tá? A gente vai, não vai fazer aqueles, os 9 pontos, não. A gente vai terminar nessas carreirinhas aqui, ó. Só com aqueles pontos baixos que ficam um em cima do outro, certo? Aí sim, terminamos o nosso trabalho. A gente vai virar. Aí sim, a gente vai fazer aqui, ó. Onde a gente começou é que vai ser o ombro da nossa saída. Deus, não sei se deu para vocês entenderem. Aí aqui eu fiz carreirinhas de pontos baixos, tá? Só para fazer um caseadinho, para depois a gente vai emendar o ombro aqui. Olha só. Então, dentro dessas correntinhas eu coloquei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas,
desculpa, 7 pontos baixos, e aqui em cima a gente coloca um ponto baixo em cima de cada ponto alto de base, tá? Então, ficou 2 pontos baixos em cima desses pontos, deixa eu mostrar direitinho, aqui, ó, um dentro e em cima de cada ponto alto eu coloquei um ponto baixo, tá? Então, são 7 dentro e um em cada pontinho aqui de base. É um caseadinho normal, tá? De pontos baixos. Só pra dar um acabamento na hora de emendar as mangas, tá? Então, agora eu vou voltar. A gente vai prender até aqui esse motivo, ó. Aí eu vou ver se eu vou conseguir fazer costurando uma agulha, tá bom? Não vou fazer na agulha de crochê, não. Ver se eu consigo fazer. Porque eu gosto muito de trabalhar fazendo preso com a própria agulha de crochê. Mas eu vou fazer com a agulha de mão, tá bom? Vou ensinar pra vocês. Depois eu vou falar a altura da manga, que essa aqui vai ter manga, tá? Vou ensinar vocês a fazer uma manguinha. Então, já volto, vou ensinar vocês a fazer a emenda do ombro e depois vou ensinar vocês a fazer a manga. Já volto. Então, aqui, meninas, olha, juntei as duas partes. Lembrando que não tem avesso nem direito, porque é feito carreira de ida e volta, lembra? Eu sempre faço peças assim. Então, eu juntei as peças uma com a outra. Tá vendo, ó? Parte da frente com a parte das costas. E agora, eu vou usar essa agulha aqui que eu uso pra bordar, eu só não sei o número, tá, meninas? Eu não sei o número dela, não. É uma agulhinha mais grossa, assim, um pouco mais grossa, pra poder passar a linha, tá? Então, vou usar ela pra costurar. Aí, vocês vão juntar essas partes aqui, ó, que é os pontos baixos. Deixa bem juntinho. Vamos dar aqui a primeira laçada. Já deu um nozinho na linha. Pra deixar preso. Deixa eu dar mais uma passadinha pra ficar bem preso. Pronto. Aí, agora a gente vai costurar carreirinhas assim. Vocês vai pegar nessa carreira de cá. Não sei se dá pra vocês verem. Ó, vou pegar nessa carreira de cá. E vou pegar na alcinha de lá. Aí, pega uma alcinha daqui, da parte da frente. E pega numa alcinha na parte de lá. Ó, pega nessa alcinha. Então, a gente vai prender de um lado do outro, de um lado e do outro, tá? A gente vem costurando. Eu vou pegar nessa alcinha. E assim vai ficando a nossa costura. Deixa eu prender bem direitinho aqui, ó. Então, assim vai ficar a nossa costura, ó. Por isso que eu gosto de fazer mais no crochê, tá? Você pode estar fazendo direto no crochê, eu tô assim também. Aí é só vocês virem prendendo, ó. Vendo, ó. Vem nessa alcinha daqui. E costuro. Vou na parte de lá. E prendo aqui também, ó. Eu acho crochê mais rápido, entendeu? Eu prefiro fazer no crochê. A gente tem que mudar um pouco também, né? Então, pronto, meninas, olha. Então, a gente vai fechar até nesse desenho aqui, ó. Até mais ou menos essa metade aqui desse desenho, tá? Prender aqui, ó. Prender esse motivo, esse, até aqui, ó. Pode prender mais ou menos uma, duas, três, tem uma quarta carreira. Bem no meio desse desenho. Pra ficar bem caído no ombro. Ok? Então, eu vou prender o meu aqui. Aí, do lado, a gente vai prender desse lado. Vai prender desse, a mesma coisa. Aí, nós vamos deixar pra altura. Eu deixo sempre 17. Você pode deixar com 17, 18 carreiras, tá? Então, eu vou deixar umas 17 carreiras aqui. Eu vou contar cada motivo desse, ó. 1, 2, 3, até 17. Aí, vocês vão marcar, tá? Deixar marcado e vai costurar. Normal, igual eu fiz. Aprender com agulha, tá? E vai costurar até na parte de baixo. Se vocês quiserem deixar uma abertura, vocês podem deixar. Se quiser deixar uma aberturinha, pode deixar, tá? Eu vou prender. Vou fechar toda. Então, costurar uma coisa, é normal. Tá ok? Então, é só vocês costurarem aí, deixa as 17 carreiras pra abertura da nossa manga. Tá? Então, vou fazer as minhas aqui. Vou prender. Lembrando que vocês vão prender esses dois motivos até metade desse daqui. Tá bom? Então, eu vou costurar a minha aqui. Quando tiver toda ela costurada, eu volto e vou ensinar vocês a fazer a manga. Meninas, eu já costurei a minha blusa.
Ó, fiz aquela costura do lado, prendendo, eu fiz mostrando na gola. Ó, prendi de um lado do outro, a minha emenda ficou assim, ó. Entre aqueles dois cantinhos que a gente faz no canto da peça. Então, fechei ela todinha, falei que você pode deixar uma abertura também se vocês quiserem, tá? Fica bem bonito. Eu resolvi fechar tudo. Fechei aqui do outro lado, tá? A manga também, aqui, ó, já até fiz uma manga, mesmo ponto, ó. Mesmo ponto aqui do corpo da nossa saída. Agora vou ensinar pra vocês a fazer. Isso aqui é a emenda da gola. Eu fiz aqueles pontos baixos, tá vendo? Aí eu uni com a agulha. Aí ficou essa gola aqui, ó. Abertura da gola. Agora eu vou ensinar vocês a fazer a outra manga, tá? Então vamos lá. Então agora, a gente vai pegar o fio. Vou emendar aqui, ó, nessa parte de baixo, tá? Vou emendar aqui, bem nesse pontinho, ó, depois da minha costura, eu vou emendar o meu fio. Pronto, emendei o fio, então a gente vai começar o ponto. O ponto é a mesma coisa do corpo da nossa saída, ó, a gente vai fazer. Vou levantar uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço. Coloco um ponto alto, fiquei com dois pontos altos, duas correntinhas, fiz um lequinho, dois pontos altos, mesmo espaço. Então vamos lá. Agora eu vou fazer uma, duas, aqui eu vou fazer menos correntinhas, no outro a gente faz nove, nesse aqui eu vou fazer só sete, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Vou pular um, dois, três, aqui ó, no terceiro, no quarto espacinho eu faço outro leque. Então, por esse espacinho aqui, ó. Tá vendo? Essas alcinhas aqui, ó, de correntes. Então, pulei três espacinhos. Então, agora eu vou fazer mais sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou pular um, dois, três espacinhos. No quarto, eu faço outro leque. Duas correntes, dois pontos altos, né? Pra separar. Então, assim que vai ficar nosso trabalho. Eu comecei na parte de baixo, tá? Deixa eu mostrar a manga pra vocês, ó. Então, eu tô quase chegando aqui, ó, onde nós fizemos a emenda. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Novamente, vou pular um, dois, três espaços no quarto. Eu fiz, vou fazer outro leque. Essa aqui é a base do nosso ponto. Novamente, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Agora eu vou vir aqui, ó, bem no meio onde eu emendei, e vou introduzir a minha agulha e vou fazer um leque. Então, aqui eu finalizei a parte da frente da manga. Faço um lequinho. Agora eu vou passar pro outro lado, ó, tá vendo? Fiquei com um, dois, três, quatro motivos desse daqui. Agora nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Deixa eu virar minha peça. Vamos pular aquele espacinho que eu falei. Vamos pular um, dois, três espacinho. Vamos fazer outro leque. Então, vai ter que ter a mesma quantidade que eu fiz na frente, vai ter que ter aqui na parte das costas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo o espacinho, ó. Um, dois, três no quarto. Faço o leque. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou aqui nesse espaço, ó. Vou pular. Aqui eu tenho dois, né? Então vamos lá. Vamos pular aqui. Um, dois, três. Faço outro leque. Eu tenho que ficar com quatro leques desse lado e quatro do outro. E um em cima daquela emenda que nós fizemos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou pular aqui no quarto, ó. Nesse espacinho. Faço meu último leque. Então, tô finalizando a minha carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou emendar agora aqui, ó, onde eu comecei. Tá vendo aquele lequinho onde eu comecei? Então, vou vir aqui na terceira correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Então, agora eu vou fazer. Fechei com ponto baixíssimo dentro. Vou subir uma, duas, três.
Vou fazer um lequinho aqui dentro. Aí, vou fazer uma correntinha. Lembra que a gente faz esse ponto? Eu venho nessa alça de correntes, vou fazer outro leque. Então, a gente vai fazer isso aqui a carreira toda. Repetindo aqueles pontos que nós fizemos no começo do vídeo. Uma correntinha, vou para dentro do leque. E faço outro leque. Deixa eu só desembolar a linha aqui, meninas. Que a linha... Ai, enrolou aqui. Pronto. Então, a gente vai fazer isso aqui a carreira toda, tá? Ó, uma correntinha, venho no espaço das 7 correntes, faço outro leque. Então, vou terminar a minha aqui. Quando chegar aqui, eu volto. Pronto, menina, cheguei aqui no final da minha carreira, fiz uma correntinha, fecho na terceira, caminho para dentro do espacinho com um ponto baixíssimo e levanto outro leque. Agora vamos fazer a outra carreira, dar continuidade ao nosso trabalho. Então, fiz um lequinho. Então, agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lá no outro a gente fazia quatro, porque é manga, a gente vai diminuir um pouco. Então, eu diminuo uma correntinha, vou fazer três. Uma, duas, três. Lá a gente fazia quatro, lembra? E vou fazer o lequinho, normal. Ó, uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui no leque, ó, introduzo a agulha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, faço um leque. Então, vou fazer isso aqui por duas vezes, lembra? Que a gente faz duas vezes, dois... O outro a gente vai vir e vai colocar aqui, um ponto baixo em cima do ponto baixo, tá? Igual nós fizemos aqui, ó. Lembra? Nossa carreira, ó. Estamos aqui nessa carreira, ó. Já fizemos essa, estou fazendo essa daqui, depois a gente vai vir com outra por cima. Aí passa, bota um ponto baixo em cima desse ponto. Então, vou fazer o meu aqui. Aí já volto pra gente dar início a outra, que a gente vai repetir essas carreiras, ok? Então, vou terminar o meu aqui. Aí, volto para mostrar a vocês pra gente quantas carreiras vai terminar nossa manga. Cheguei aqui, ó, final da minha carreira, meninas. Então, vou fechar, ó. Fiz as duas carreiras que eu falei pra vocês, ó. Fiz aquela primeira com ponto baixo. Aí, passei com a outra carreira, fazendo três correntinhas, pegando em cima do ponto baixo. Então, agora a gente vai fazer essa carreira aqui, ó. Então, vou fechar aqui com pontos baixíssimos. Agora, eu vou caminhar pra dentro do leque com pontos baixíssimos, vou levantar outro leque. Então, vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, agora a gente vai fazer sete correntinhas, lembra? Nós diminuímos as correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Venho aqui, ó, passo por cima do leque, faço mais um leque. Então, a gente vai repetir isso aqui até o finalzinho da carreira. A volta toda na nossa manga, tá? Então, vou fazer o meu aqui e já volto. Então, agora eu vou finalizar minha carreira. Cheguei aqui ao final, ó. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Fecho com ponto baixíssimo na terceira. Dentro do espaço, faço um ponto baixíssimo. Começo fazendo meu leque. Então, agora a gente tá repetindo as nossas carreiras, ó. Uma correntinha, venho no espacinho de sete correntes, faço outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas... E dois pontos altos. Uma correntinha, vou no espaço do leque novamente, ó. Uma, duas correntinhas. Então, a gente vai fazer isso aqui a carreira toda, tá? Então, a gente tá repetindo essa carreira aqui, ó. Aí, vamos repetir esses. Então, agora eu vou mostrar pra vocês uma manga pronta pra vocês verem quantos que eu fiz pra poder dar altura. Agora é só repetir essas carreiras, tá? Deixa eu mostrar vocês aqui na minha manga pronta, ó. Então, a gente vai repetir, ó. Vamos fazer, contando com isso que nós já fizemos, vamos fazer um, dois, três motivos. Vocês estão dando pra vocês verem, ó. Tá? Então, vocês vão repetir esses motivos, ó. O primeiro, o segundo e o terceiro. E termina com os pontos baixos, pra dar o acabamento que eu fiz na parte de baixo. Tá ok? Então, meninos, agora eu vou... voltar, vou deixar botá-la no manequim para vocês mostrar os detalhes, como que ficou. Aí eu já mostro para vocês.
Meninas, antes de mostrar a saída de praia na manequim, eu resolvi fazer um acabamento aqui na gola. Assim vocês já poderiam deixar, tá vendo? Já tá com um acabamento bonitinho. Mas aí, eu resolvi fazer um pra ficar bem um pouco parecido com aquele que eu fiz o modelo, né? Que eu me inspirei no modelo que eu vi. Então, vamos lá. Fiz uma correntinha, amarrei o fio. Fiz uma correntinha, tá? Pra começar. Vou dar uma laçada. Vou pular aqui, ó. Um, dois, três, no quarto... Eu faço um ponto alto, faço uma corrente no mesmo espaço, outro ponto alto. Então, eu vou colocar aqui 5 pontos altos juntos, com uma correntinha para separar. Então, vai ficar tipo um lequezinho, ó. Tá vendo? Então, agora a gente vai com ponto baixo, faz uma correntinha, pula 4 de base. 1, 2, 3, no quarto, um ponto baixo. Faça uma correntinha, pulo mais 4 espaços, ó. 1, 2, 3, 4. No quarto ponto, fazemos novamente esse lequinho, ó. Um ponto alto, uma correntinha, por 5 vezes. Um ponto alto, uma corrente. Para separar. Então, olha só. Agora vem, pula quarto ponto, 1, 2, 3, no quarto, um ponto baixo. Ah, desculpa, tem que fazer uma correntinha. Pra dar um espacinho para não ficar repuxando. Aí você faz aqui, pula 4 pontos, faz outro ponto. Ó, uma correntinha, pula 4 de base e faz o lequinho novamente. Ó, uma correntinha, um ponto alto. Uma corrente para separar, um ponto alto. 5 vezes. Então, a gente vai fazer isso aqui por toda a nossa gola. Aí faz uma correntinha, pula 4 de base. Olha como vai ficar o acabamento. Deixa eu mostrar pra vocês, olha. Olha como que vai ficar. Fica bem legal, né? Só aqui. Porque na manga, a gente vai terminar com aquele ponto. Tá vendo, ó? A gente vai terminar com esse ponto, então já fica com acabamento. Não precisa fazer acabamento. Na parte de baixo, também. Olha como que a gente termina. Igual terminamos a manga, então já sai o trabalho já com acabamento. Então, só mesmo na gola que a gente vai trabalhar. Ok? Então, agora eu vou voltar e vou mostrar. Vou terminar aqui e vou mostrar pra vocês... Na manequim, ela saída de praia pronta e concluída. Pronto, meninas, aqui tá a peça finalizada. Olha como que ela ficou. Ela ficou bem abaixo do joelho, que eu falei que ia fazer. Vocês podem fazer longas se vocês quiserem, tá? Só fazer mais carreiras. Aí eu terminei aqui com esse detalhe, ó. Terminei com aqueles 2 pontos altos. O detalhe que eu fiz na gola, ó. Ficou bem bonito. Aquele detalhezinho que eu fiz. Aqui... É a costura, tá? E aqui nós fizemos a manga, ó. Naquele mesmo ponto da saída. Termina igual eu terminei na parte de baixo. Aqui, ó. Do lado, tá vendo a emenda? Que eu fiz costurando igual eu costurei o ombro. Deixa eu mostrar as costas pra vocês. Olha só como que ficou. Isso aqui é as costas, ó. Que linda. Aqui é a parte de baixo. Agora o detalhe do ponto. Ficou bem diferente, bem bonita, né? Então, deixa eu virar ela. Então, meninas, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Essa aí de praia, lembrando que o tamanho dela é o tamanho M. Aí eu gastei 3 novelos, tá? Pra fazer. Então, é isso. Fiquem com Deus. Um beijo e tchau, tchau. E até o próximo vídeo.